pode consolar-nos neste peregrinar? Quem pode conduzir-nos ao nosso eterno lar? Quem pode dar-nos mais forças? Quem pode nos socorrer? Aquele que por piedade foi na cruz por nós morrer. Jesus, que sobretudo recebeu de Deus poder. Jesus é o nosso guia, perfeito e fiel. Esperemos noite e dia, só em Cristo Emmanuel. Por um caminho plano nos guiará Jesus. Ele nos ilumina com sua eterna luz. É Ele quem nos envia virtude, graça e poder. E neste mundo de trevas nos fará resplandecer. Findando a jornada, sua face iremos ver. Jesus é o nosso guia, perfeito e fiel. Esperemos noite e dia, só em Cristo Emmanuel. Jesus é o nosso guia, perfeito e fiel. Esperemos noite e dia, só em Cristo Emmanuel. Esperemos noite e dia, só em Cristo Emmanuel.